Fala meus amigos que me acompanham no canal, como vão vocês? Tudo bem? Só o Ouro, tamo junto aqui de novo para mais um vídeo. O vídeo de hoje vai ser para falar sobre algo que acontece com todo mundo. Quando você tá em dia de chuva, tá tomando aquela chuva bem forte, você liga o limpador de para-brisa, o limpador de para-brisa fica trepidando, fazendo aquele barulhão, né? Trepidando, trepidando, trepidando. Por que isso acontece? Vou mostrar para vocês hoje o motivo disso acontece e como você pode corrigir isso, beleza? Vem comigo que eu vou mostrar tudo para vocês. Então, pessoal, o limpador de para-brisa tá com esse mesmo problema. A gente liga ele, ele fica trepidando, trepidando, trepidando. Para que eu gravasse esse vídeo para vocês, o que eu fiz? Eu passei aqui no para-brisa lubrificante de clay bar, porque eu queria ter tempo para gravar esse vídeo e mostrar para vocês. Mas vou mostrar para vocês o porquê que acontece essa trepidação. Eu vou tirar aqui as paletas para mostrar para vocês como que tá a situação delas. E aí vocês vão ver o porquê que acontece essa trepidação. Então, pessoal, a forma de tirar as paletas aqui é muito fácil. Ela tem esse botão aqui, ó. Você aperta o botão e ela sai, tá? Tanto essa quanto a outra. O porquê acontece a trepidação é justamente por causa disso daqui, ó. Olha aqui, não estou apertando a borracha e olha aqui a situação do limpador. Tá vendo? Vou colocar aqui no fundo. Opa! Olha aqui, ó. Tá vendo? Ele está totalmente torto. Ele deveria estar dessa forma, reto, certo? Mas não tá. Ele já está torto. Então, quando ele está torto assim, ele já vai deslizar torto, então ele sobe trepidando e volta normal. Ele sobe trepidando e volta normal. Quando acontece dele estar torto para o lado esquerdo, para o lado direito, ele sobe normal e desce trepidando. Sobe normal e desce trepidando. E é ruim, porque você está dirigindo, aí você fica aquele barulho, fica chato, você já está no meio da chuva. Se for uma chuva forte, vai te estressar no trânsito, e isso não é legal. Por que isso acontece? Porque a gente não tem o costume de lubrificar as paletas, lubrificar essa borracha. Depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando como fazer isso, como que você pode cuidar das paletas para que ela dure mais e tenha mais resistência. Mas o vídeo de hoje é focado na troca delas, porque a única forma de resolver o problema da trepidação é trocando as paletas. Então essa daqui tá do mesmo jeito, ó, toda torta aqui, tá vendo? Ó? Toda torta. Então precisa de ser trocado. Então já tem aqui duas paletas novas. Olha só, a paleta nova, ela já vem retinha, ó. Então a gente vai colocar ela e aí o problema da trepidação vai acabar. A forma de colocar, do mesmo jeito que a gente tirou. Aí, foi. A gente cai do mesmo jeito. A gente coloca ela aqui. E foi. Tá resolvido o problema? Não está. Você apenas trocou as paletas. Elas não vão trepidar mais. Só que, como a gente está num período de chuva, eu vou ensinar para vocês no próximo vídeo como você vai dar um tratamento no vidro para que então você tenha segurança ao dirigir quando você estiver andando numa chuva, quando você estiver numa estrada e cair uma chuva, e com as paletas novas a paleta vai deslizar sem nenhum perigo de ficar trepidando. Mas isso eu vou falar para vocês no próximo vídeo. No que diz respeito à trepidação, o problema aqui está resolvido. E eu queria que vocês dessem o like e continuem inscritos aí no canal. E até o próximo vídeo.